Olá pessoal, tudo bem com vocês? Um excelente dia para todos. Estamos aqui com o nosso Direito Administrativo, Teoria e Prática. Hoje eu quero responder um questionamento que é muito cobrado em prova e sempre gera dúvidas nos alunos. Lembra que no vídeo anterior nós diferenciamos os atos administrativos simples, complexos e compostos? A pergunta que eu tenho para vocês hoje é a seguinte: a concessão de aposentadoria é um ato administrativo composto ou complexo? Você sabe? Não? Então vamos descobrir a resposta para esse questionamento. Antes disso, eu gostaria que vocês curtissem esse vídeo e também se inscrevessem no canal. Posso contar com vocês? Muito bem. Então vamos à resposta deste questionamento. Primeiramente, nós temos que entender o seguinte, pessoal. O ato de aposentadoria, reforma e pensão é um ato complexo. Lembra o que é um ato complexo? Que para a manifestação do ato, nós estamos diante de um ato que é único. Um ato único, mas que vai depender da conjugação de dois ou mais órgãos. Lembra da relação sexual? Nós temos ali um ato único, que é a relação sexual, sendo realizada por duas pessoas, duas ou mais, né? Então, o ato de aposentadoria é um ato complexo. Por quê? Porque vai depender de manifestação do órgão que o servidor está vinculado e do próprio Tribunal de Contas. Então, veja que nós temos dois órgãos para um único ato. Se o Tribunal de Contas indeferir o registro, não precisa conceder o contraditório. Isso aqui é importante. Se o Tribunal de Contas indefere o registro, não precisa conceder o contraditório. O Tribunal de Contas, ele vai ter o prazo de 5 anos para apreciar a aposentadoria, sob pena de deferimento tácito do registro. Se não ocorrer apreciação nesses 5 anos, isso gera o quê? O deferimento tácito do registro da aposentadoria. A partir do deferimento, começa a contar o prazo decadencial de 5 anos para anulação da aposentadoria. Isso aqui é importante também. E para desfazer, o que que nós temos que considerar? O contraditório, a participação do Tribunal de Contas da União e do órgão, por isso que trata-se de um ato complexo, tanto na edição quanto no desfazimento. Sobre esse tema, nós temos uma súmula vinculante número 3, que diz o seguinte: nos processos perante o Tribunal de Contas da União, asseguram-se o contraditório e a ampla defesa, quando da decisão puder resultar anulação ou revogação de ato administrativo que beneficie o interessado, excetuada a apreciação da legalidade do ato de concessão inicial de aposentadoria, reforma e pensão. Então, veja, o contraditório é assegurado nos processos perante o Tribunal de Contas, e a ampla defesa quando da decisão puder resultar anulação ou revogação de ato administrativo. Agora, se for na apreciação de legalidade do ato de concessão inicial de aposentadoria, reforma e pensão, esse contraditório e essa ampla defesa precisam ser assegurados? Não. Vejam como que esses assuntos têm sido cobrados em prova. Primeira questão: no contexto da apreciação e do controle dos atos de concessão de aposentadoria de servidores públicos, a posição majoritária do Supremo Tribunal Federal é a de que a concessão de aposentadoria é um ato complexo e só se aperfeiçoa com o registro do ato no Tribunal de Contas. É um ato complexo? Sim. O aperfeiçoamento se dá com o registro no Tribunal de Contas? Verdadeiro. Próxima. A aposentadoria é um ato administrativo complexo que somente se aperfeiçoa com o registro perante o Tribunal de Contas, o qual pode determinar a supressão de parcelas a que o ex-servidor não faça jus. Verdadeira também. Terceira,
Geraldo, servidor da Justiça do Trabalho, após cumprir os requisitos exigidos para a aposentadoria voluntária, ingressou com o pedido no setor competente e foi informado que, constatado o preenchimento dos requisitos exigidos, o seu pedido ele seria deferido e publicado no Diário Oficial. À luz da sistemática constitucional, o deferimento da aposentadoria deve ser registrado perante o Tribunal de Contas, que pode, de modo fundamentado, negar-se a promover o registro. Será que o Tribunal de Contas ele pode negar-se a promover o registro? O que que vocês acham, pessoal? Bom, essa questão ela é muito interessante, né? Por quê? O Tribunal de Contas ele exerce um papel muito relevante e nesse caso ele pode discordar da administração pública de forma fundamentada e negar-se a promover o registro. Tá? Então deve ser registrado perante o Tribunal de Contas, sim, e pode, desde que seja de modo fundamentado, negar-se a promover o registro. A questão número 3 também está correta. Ok? Gostaram da questão das questõezinhas de hoje, do tema de hoje? Se sim, dê o seu joinha, se inscreva no canal e me sigam no Instagram, @professorbrunoeleitoral. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.